MG-122. Sentido aí Jaraúba. Busca de Jaraúba. Mais 600 km aí, nós chegamos no nosso destino final. Chapada Diamantina. Aí na frente tá o ônibus aí da Novo Horizonte. Pode falar. Falei, eu fui do banheiro do busão. Será que é do banheiro? É, pô. Nossa senhora. Tá vendo? Tô vendo. Tô sentindo. Acho que eu vou. Acho que eu vou ultrapassar ele aqui. Estamos aqui na divisa de Bahia com Minas. Divisa de estados. Atravessou a ponte para lá é Minas. Para cá é Bahia. Vamos arrochar aí, né? Cê tá doido! Caetité, Bahia, cidade feliz. O cara que pensa em... É, galera, acidente aqui, hein? Acidente. A fila aqui tá grande, hein? A fila aqui tá grande.